Isto é que vai estar street isto aqui no videozinho, do que é? Vocês deram uma ideia ao street, isto vai estar aqui com um nequezinho assim exterior, não é? Esse é que vocês todos conhecem. Vamos fechar aqui um bocadinho na porta. Já, temos aqui uma vaca. Uma vaca, hã? Sou o Rambo. Não, nada a ver, irmão. E vamos fazer aqui hoje um Masterchef. Um Masterchef de street, mano. Masterchef de street, hã? Isto foi uma ideia que vocês já deram há muito tempo e eu decidi hoje fazer. Porquê? Porque estive a gravar vídeos para esta semana toda, não é? E vou fazer aqui um prato que eu gosto muito, uma comidinha que o street curto bué e que sabe fazer, porque aqui em casa quem cozinha é o street. Ah, vocês não sabiam isso. Cozinho eu, porque a minha mulher não sabe cozinhar e eu sou o gajo da cozinha. Pronto, vamos precisar do quê? Vamos precisar da aguinha. Ai, que delícia, porra! Ai. Para molhar os dedos. Não. É uma coisa importante que a gente tem que fazer sempre, é que nunca se diz nas altas cozinhas, nem no Masterchef, uma coisa muito importante que a gente tem que fazer sempre é lavar as mãozinhas, seus porcos, porque vocês põem-se a cozinhar, não é? Põem-se a cozinhar, depois de estar a coçar os colhões, põem-se a cozinhar com as mãos todas, é? Ah, pois, vocês põem-se a cozinhar e cozinham assim de forma qualquer, não é? Assim, sem limpar a puta das mãos. É. Também podem fazer, é tomar um banhinho antes de cozinhar, lavam bem os tomates e depois, se tiverem que cozinhar e quiserem coçar os tomates, também podem coçá-los. Não, isso não façam. E o que é que a gente vai precisar aqui? Vamos precisar aqui, olhem para aqui, vamos precisar aqui madeira, não é? Madeira, uma faquinha, não sei para que ainda, mas a faquinha vamos precisar para alguma coisa, prontos. Vamos precisar também disto, vamos precisar disto, é? Vamos precisar também disto, não é? Vocês já vão ver para quê. Vamos precisar também de isto, aguinha numa panela, vamos já ligar assim que é para ela ir ganhar borbulhas, ali, 9, já assim de repão, assim, queres borbulhas e no stand. Nope. Temos que esperar um bocadinho. Orégano, vamos precisar de orégano, vamos deixar aqui, não é? Pimenta, pimenta também, aí, pimenta, não é? Não tem nada, um gajo faz assim, e aparece a nata, assim, do nada, é? Uma natazinha. Especial pasta, não é? Que o street curto bué, é do meu trabalho em Licaicu. E temos uma nata especial pasta que é muito boa para cozinhar. Precisamos também de queijo, queijozinho assim em fatias pequeninas. Pronto, o street, já sabem que o street está em Espanha. Então, o street diz isto, chama-se queijo ralhado, não é? Que não está a ralhar ninguém. Isto é nata, especial pasta, não é? Isto é pimenta, é da mesma forma que em Portugal, também se diz da mesma forma. Orégano não sei se é da mesma forma. Yeah. É que o street já está há muitos anos em Espanha, então o street já fala muitas coisas em espanhol e muitas coisas que já não fala em português, o street esquece. Já está quente, já viram? É, isto é uma maravilha. Precisamos de sal, o street curte sal gorda. Precisamos também de umas salsichas. Porquê que salsicha? Ah, vocês dizem, espaguete já carbonara, fazem-se com bacon. Yeah, mas não tenho bacon. Por isso faço cá um salsichas, quando não tenho bacon faço com salsicha. Já está quase quente, ok? O que é que isso vai fazer antes de nada? Vamos pegar uns espaguetes. E agora é quando eu descubro que não tenho espaguetes. Tenho espaguetes, olhem aqui. Tenho espaguetes. Uma coisa que eu nunca sei fazer é medir, é sei cozinhar, mas não sei a medida correta. Por isso vamos tentar fazer aqui, assim. É. Isto não, mais um bocadinho. Uma coisa que o street faz, não é metê-los inteiros, porque o street não curte. Parte assim à metade e mete dentro. O que é que a gente vai meter mais lá dentro? Vamos meter um bocadinho de sal, né? Um bocadinho de sal assim, ó. Eita porra! Metemos também assim um bocadinho de disto, que é para eles não colarem uns aos outros, não é? Ter aquele bocadinho de gordura que eles assim não colam. O que é que precisamos aqui também? Precisamos aqui de uma pazinha destas para remexer um bocadinho. Zé, eu espero que se vocês quiserem mais receitas aqui do street, mais vezes, deixem um maravilhoso like. Isto é assim feito aqui à pressa, com um GoPro na mão, tal, o street tem que ir trabalhar. Estamos a fazer com o quê? Com este Nesquik. Foi o único que eu encontrei que é para fazer de base, está bem? Eu meto assim aqui em cima e posso estar aqui a cozinhar e a falar com vocês. Não, deixa-te merda, street. Yeah, e tenho as luzes todas da cozinha ligadas. Este móvel está ligado aqui, está ligado a isto, que é para ter uma iluminaçãozinha. Que puta. E também tenho as do teto, olha ali, três. À falta de uma, três. E é isso. Vamos pegar nas salsichas, não é? E vamos cortá-las.
Vamos cortá-las em bocados pequenos. Assim. Isso. É, bebê. Aí está, bocadinhos pequeninos. Bem, Street, para te cozinhar, para te fazer uma puta de uma receita sem ingredientes. É, falta uma manteiga, mas pronto, já vamos fazer isto com. Vamos fazer isto com. Então, Zé, curto. Olhem as borbulhas. Já viram? É? Isto é que é se pode rápido, vocês pensam aqui. Isto é express. Isto é uma receita express do Street, olhem aqui. Um bocadinho de azeite que é para ele pimpar. Ok, vamos meter aqui as salsichas. E o que é que a gente vai falar aqui também um bocadinho? Vamos falar aqui um bocadinho para eu fazer assim um. Se vocês fizerem um prato destes em vossa casa, metam uma foto no Face, partilhem com os streets, é, espero ver a vossa receita. Se vocês quiserem mais receitas aqui típicas, até que o Street goste de fazer para eu comer, ou se quiserem receitas tipo mais light, porque agora o Street está em dieta e então sei fazer umas receitas bacanas. Que é para vocês não engordarem. Se quiserem também receitas típicas aqui de Espanha, digam aí nos comentários que o Street faz na boa. Vamos fazer aqui espaguete já à carbonara. E o que é que eu vou fazer aqui, falar com vocês? Estas comidas façam sempre ao meio-dia, porque o resto do dia vocês têm tempo para queimá-las, porque isto são carboidratos, que eu não sei se como é que se diz assim em Portugal, desculpem. A pasta deve-se comer sempre ao meio-dia, porque vocês depois têm o tempo todo para queimá-las. Ok? Ou até se fazem desporto, ou só andam no ginásio, isto é bacana. Isto passa-se um bocadinho de calorias por causa da nata, não é? Mas uma vez à semana não faz mal a ninguém, ok? E é uma receita que o Street curto bué, comer à semana, durante a semana, porque curto bué mesmo, espera, que já quero nada com nata, o Street adora mesmo, ok? Por isso vamos agora aqui esperar que isto aqueça. Uma coisa importante que vocês não devem ter reparado, o Street emagreceu 8 quilos. 8 fucking quilos, é. Eu estou com a puta da faca. A faca, que a puta, ela fica mesmo presa. 8 quilos que o Street tirou de cima, ok? 8 quilos é uma mochila muito grande. Estou super feliz por isso. Eu espero que vocês estejam orgulhosos do Street, porque o Street já leva 8 kg e quer tirar outros 7 kg, quer ficar em 75 kg, que é um peso bacana para o Street, ok? É lá! Então, Zé! Curta o estilo do Zé, olha ali, ali, hã? Que puta, não cai nenhuma! Isto quando tiver douradinho, quando tiver as salsichas douradinhas e bem fritas, ok? A gente vai esperar um bocadinho, quando tiver a gente já volta. Vocês agora ouviram aqui um avião a despegar, foi eu liguei a minha extrator, não sei como é que foi, Zé Street, pensa para antes, porque Zé. Eu gosto tudo limpinho, gosto de estar a cozinhar com tudo limpinho, não gosto de nada aqui a cair, por isso. Eu apago já o avião, Zé. É só mesmo para não. Já viram as salsichas como é que estão a ficar? É assim que eu quero que elas fiquem sempre. Um bocadinho feitas. Quando elas estiverem feitas, o gajo o que é que vai fazer? Vamos pôr isto aqui assim para vocês verem. Será que vocês estão a ver? Eu não sei se vocês estão a ver, mas eu acho que sim. Vocês já estão a ver. O que é que vamos fazer aqui? Vamos pegar nesta natazinha, nesta tesoura tão gay, Zé. É que não podia ser mais gay. Não podia ser mais gay, balhotes. Ok, já podemos falar aqui um bocadinho normal. Vamos pegar na nata. Ok? Olhem ali a nata, olhem ali, para que vai encostar com o sabor da salsicha, com o saborzinho da salsicha. Vamos meter isto tudo ao gosto. Vamos meter um bocadinho de orégano, só mesmo para dar um saborzinho. Vamos meter sal, hein? Ok? Isto temos tempo depois sempre de meter mais, ok, Sérgio?
Pimenta, pimenta, eu curto bué de pimenta, curto as comidas picantes, por isso o Street vai meter aqui pimentazinha com fartura. Quando não meter mais, porque eu estou aqui, isto vai ficar... só com o cheirinho vocês conseguem saber se isto está bom ou não. Só com o cheirinho, por isso... Um bocadinho mais de sal, um bocadinho mais de pimenta, se isto quiser cair. Está a cair, está a cair, está a cair, está a cair, Zé, está a cair, Zé. Cai, sua porra! Isto não precisa de muito, Zé, olhem ali, a nata não precisa de muito, porque ela aquece muito rápido, ela fica logo rápido, vocês metem sal, metem pimenta, metem um bocadinho de orégano, pum, dá feito, Zé. Vocês têm que ter cuidado porque isto é muito rápido, muito easy, ok? O que é que a gente precisa mais aqui? Agora, o que a gente faz é metá-lo aqui. Importante, sacudir bem a água, que é para não ter água aqui, para a gente não estar a comer água, porque a gente não quer água. A água é só para beber, não é para comer. É, como é que a gente come água? Não sabe, não é, triste? Pois, como é que a gente come água? Não sei. Deixa, vamos misturar agora a nata com os espaguetes que já estão bem escorridos, ok? Isto já é para o gosto, Zé. Isto já é para o gosto de cada um. Eu vou mostrar como é que eu gosto. Como é que eu gosto. Eu gosto que ela esteja assim. Que não tenha muita salsa, que não tenha muito molho de nada. E que tenha, esteja tudo coladinho ao espaguete. Ok? A gente agora vai aquecer aqui um bocadinho, que é para o espaguete cozer-se o resto que falta com a nata, com o que eu fiz. E vai ficar uma receita... 5 estrelas, Zé. Eu espero que vocês gostem desta receita. Eu espero que vocês façam em vossa casa. Façam um dia. Mas sempre, Zé, vocês virem que a partir dos 15 anos para cima vocês podem fazer na boa, porque já sabem o que é que os perigos que isto contém. Agora, se vocês têm menos de 15 anos e querem fazer, façam com um irmão mais velho ao lado, façam com os vossos pais ao lado, não façam vocês sozinhos, porque pronto, podemos-vos aleijar com fogo ou com o que seja. E não queremos aqui perigos, ok, Zé? Zé, eu vou meter agora isto aqui no prato e eu espero que vocês rebentem aí com o likezão, para ver se vocês querem mais. Eu até digam aí se quiserem receitas que o Street gosta, receitas daqui típicas de Espanha, alguma receita que vocês queiram, digam aí nos comentários. O Street faz na boazinha. Zé, está tudo preparado e vocês dizem, então e o queijo que tu disseste que era para meter? Zé, o queijozinho, olhem aqui. O queijozinho, está aqui o prato, o queijozinho é para isto, olha. Para meter aqui em cima. É? Chazinho. Se tu vai saborear, e olhem aqui o prato que isto ficou. Olhem aqui o pratozinho. É? É, tipo Zé, vocês com isto. Vocês com isto chamam a dama para casa, fazem este prato e deixam a dama aqui puf, mesmo derretida, Zé. É só levá-la para... Não. E é isso, Zé. Espero que vocês tenham gostado. Deixem esse maravilhoso likezão de apoio. Até à próxima e fui! Peace!